Olha, eu achei muito legal. Primeiramente, o espetáculo é incrível, né? O show, as luzes, né? Os atores são incríveis. E principalmente, ao mesmo tempo, ele é divertido e passa realmente a impressão, né, de seriedade quando se fala de Jesus, né? E também, né, de toda a história da sua morte, da sua ressurreição. Foi incrível. Olha, foi muito lindo. Deus abençoe vocês por isso. Foi uma beleza ver esse texto trabalhado dessa maneira, né? É uma maneira completamente urbana, completamente nova. Foi um risco, né? Porque é uma visão nova, é um modo novo de fazer assim. Eu acho que está bem jovem, ele está bem urbano e essa é a proposta, né? Contos urbanos, eu acho isso muito legal. Isso só tem a crescer, porque é uma linguagem que a gente assiste, entende, e a gente que é de igreja entende, e quem não é de igreja também entende, e o mais bonito é almas aceitando a Jesus, né? Então, se a gente quer ver esse trabalho assim, ver se deu certo, é exatamente assim, almas se rendendo a Cristo. Então, vocês estão de parabéns, foi uma bênção. O primeiro foi Virada Radical, né? E eu acho que esse superou em muito, na qualidade, não são tudo, né? Que a gente pôde ver. As pessoas que vieram no 1 têm falado isso. Que conseguiram, todos os artistas, todo mundo conseguiu superar. Foi muito lindo. A cada noite está melhor. E é uma surpresa nova a cada noite. Ah, eu achei bem interessante. Jesus foi muito bem atuado. Lucifera também. Eu achei muito criativo os nomes. Eu achei muito criativo tudo, assim. Foi muito legal, assim, foi... Eu esperava menos, eu acabei vendo mais do que eu esperava, eu gostei demais, eu achei espetacular. A minha participação foi junto com o Tom, né, que é aqui da igreja, o Tom é o produtor, e no estúdio dele a gente fez os arranjos das músicas, né, eu fiz junto com ele as prés, né, os arranjos de piano, os arranjos, fomos ajustando os arranjos, e também fizemos as captações depois, né? Bateria fizemos juntos, eu fiz as captações de baixo, gravei os baixos, alguns pianos também. E foi muito legal participar pra mim, foi muito gratificante, assim. Tom é um grande amigo, o Apóstolo é um grande amigo meu também. E eu fico muito feliz de estar ajudando. Não sou desse ministério, mas fico muito feliz de estar participando. E isso que é legal, a união entre as igrejas. Né? Eu gostei bastante. De tudo, porque mostra bem como foi mesmo e foi bem legal tudo, a peça, eu gostei bastante. Achei que é bem bonito, bem artístico. Nós conversamos agora com o Luiz Assunção. Luiz, eu gostaria que você falasse um pouco das suas impressões sobre o espetáculo A Grande Luta. Bom, eu achei assim, maravilhoso, uma coisa assim diferente, desse contexto ligado com a juventude, com os atletas, com os exercícios, achei... fabuloso, muito bonito. Especificamente sobre as coreografias, sobre a parte artística, o tecido acrobático, você tem alguma coisa que você poderia falar de algo que chamou mais a sua atenção? Na realidade, eu achei assim, a performance da Dani, dos atletas, assim, achei muito bom a coreografia, achei ótimo. E eu, em si, todos os personagens, para mim, eu fiquei assim... Eu não tinha visto isso antes, sabe? Se numa igreja, eu achei assim... Quem não veio, assim, quem ainda não assistiu, quando vier vai ficar assim arrepiado como eu fiquei. Adorei, sério mesmo. Fiquei muito contente de ter esse convite da Dani. Você acha que da forma que foi exposta a história de Jesus, você acha que a mensagem foi dada? Não, é o principal. Eu achei assim, a mensagem assim, ficou muito mais fácil de assimilar, assim, principalmente para o jovem, assim, no século que nós estamos vivendo, foi a medida. Foi na medida. Ficou sensacional. Muito obrigada, Luiz. Nós conversamos agora com o Thiago e a Fabiana, da Igreja Conexão Betel de Diadema. Thiago, eu gostaria que você falasse um pouco das suas impressões sobre o espetáculo A Grande Luta. O espetáculo foi maravilhoso, superou muitíssimo as minhas expectativas. Fiquei impressionadíssimo com a competência de cada artista, com o espetáculo, com as luzes, com a fumaça, com tudo. Foi algo assim inacreditável. Se eu pudesse, eu quase que me converteria de novo. Foi excelente. Veria todos os dias novamente. Fabiana, você poderia falar de uma cena ou de um momento que foi especial para você? Bom, a cena especial
como sempre, né, Maria lavando os pés. Eu achei muito criativo o modo como eles colocaram, né, essa parte da encenação, porque você lê, você imagina alguma coisa conforme está ali na Bíblia, então você não imagina que o pessoal vai ter essa ideia, essa criatividade para colocar algo dentro de uma luta. Eu achei muito interessante, muito bom. Essa cena sempre me toca e continua tocando, mesmo sendo num cenário bem diferente, muito criativo. E é muito bom porque é uma maneira de a gente estar alcançando mais almas para a glória do Senhor, né? Muito bom. Eu achei bem legal, porque fala de Jesus como uma luta. Eu achei bem interessante, porque explica sobre toda a passagem que ele teve para fazer, para proteger nós. Foi bem emocionante a hora que ele levantou lá do meio do altar. E no final também, a hora que o homem lá começou a falar sobre nós e também sobre a passagem que ele teve, foi bem emocionante mesmo. É um ponto de referência para as outras igrejas, para as outras pessoas, que às vezes as pessoas acham meio diferente, meio complicado fazer esse tipo de trabalho. Foi, para mim, foi muito significativo, assim. Foi bem legal. Bem, a hora que eu vi, nossa, foi chocante, porque foi uma palavra que precisava tocar no meu coração. Foi muito interessante também. Eu e minha amiga, a gente ficou surpreendida pelo fato de Jesus, né, ter ressuscitado pela gente. E na grande luta, a gente percebeu tudo, toda a história de Jesus, através de uns 90 minutos apenas. Com tanta palavra, foi tão bom para mim e para minha amiga. Nossa, foi muito lindo. Principalmente a menina que dançou de branco, ela foi totalmente deslumbrante. Ela fez paz. A mulher, que também era prostituta, se derramou aos pés de Jesus. A dança foi uma representação daquilo. Foi muito bom. Ah, eu achei legal, mas eu fiquei surpreso quando... Quer dizer, eu fiquei assim, meio assustado quando o cara, assim... desmaiou, ele voltou, e daí era essa parte que eu gostei. Ele pau, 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 deu no cara e ele ganhou um cinturão. Ah, eu achei super interessante, porque a maneira como foi contada a história de Jesus, assim, contemporânea, as crianças conseguem assimilar, né? Fica mais fácil você explicar quem foi Jesus. Nós conversamos com o pastor Josué Tinte, da comunidade Brasil para Cristo de São Paulo. Josué, eu gostaria que você falasse um pouco das suas impressões sobre o espetáculo A Grande Luta. Viemos com grandes expectativas, devido à grande divulgação que estava tendo sobre A Grande Luta em São Paulo, via internet, né? E foi atendida, acho que, todas as expectativas possíveis, né? Porque a linguagem que foi usada, moderna, e trazendo para os dias atuais, deu para entender... Acredito que para todos os públicos, todos os alvos, inclusive as crianças, né, que vibraram bastante. E as minhas, na condição assim, de pastor de um ministério, fiquei muito tocado. Realmente foi muito espiritual e, ao mesmo tempo, bastante, que eu posso dizer, atual para os dias de hoje. Vocês estão de parabéns. O espetáculo, além do teatro, das encenações, da história, a história também é contada através de coreografias, de dança, tem até número de tecido acrobático. Como que você viu tudo isso? Eu vi de uma forma muito surpreendente, né? O meu menino, inclusive, assistindo a peça do meu lado, ele entendeu, ele tem 7 anos e ele entendeu... as danças, por exemplo, a liberdade dos tecidos, a Daniele dançando ali no tecido pendurado, mostrando a liberdade, trocando as vestes, né? Ele entendeu que naquela parte em que Maria Madalena, ela está ungindo os pés de Jesus, significava que aquelas mulheres estavam também sendo limpas nos dias atuais. Então foi muito, muito assim, a primeira minha fala, que atendeu todas as expectativas, superou, vocês conseguiram passar de uma forma brilhante, né? Com a ajuda de Deus, tudo, a parte da dança, a parte da coreografia, as entrevistas, entrevistando o povo, foi muito legal. Jesus, um lutador de MMA. Alguma vez você, como pastor, você já imaginou que uma igreja fosse contar essa história desse jeito tão louco, tão inovador? O MCI, sim.
O MC, sim, pela forma da igreja como vocês estão nesse sonho, no que Deus tem trazido para vocês, jamais eu pensaria isso, né? Mas com o MCI, aqui, a forma como vocês pensam, como Deus eles traz para vocês, surpreendeu, jamais imaginaria, mas posso esperar mais coisas vindo do AP, do Ministério MCI. Acredito que virão coisas mais surpreendentes do que essas. Para você, a mensagem foi dada? Foi dada. Muito, muito bem dada, superou. E acredito que a colheita será muito maior do que vocês possam imaginar. Muito obrigada, José. Alegria é minha. Eu que agradeço.